Fala galera, beleza? DPC Tutoriais vai salvar seu vídeo, pai. Vou lhe ensinar aqui neste vídeo como é que você vai estar tampando a cara daquele indivíduo que saiu no seu vídeo, o ex-namorado, a ex-namorada, aquela pessoa indevida ou talvez até uma marca de roupa que apareceu. Tá ligado, velho? Então fica no vídeo aí que você vai aprender. Primeiramente, pessoal, você vai estar entrando na Play Store e vai digitar aqui em cima Putmask tudo colado e vai aparecer ele aqui, pá, essa carinha aqui, ó, pronto. Clicou nele, instalou, vamos ao vídeo. Depois de instalado o aplicativo, você vai estar entrando nele e selecionar Pixelate Your Video, que deve ser pixelar o seu vídeo. Clica nele, escolhe onde está o seu vídeo. No meu caso, está na galeria. Na parte da galeria WhatsApp, pronto. Aqui no WhatsApp, pessoal, vou pegar aqui como exemplo esse vídeo meu aqui. Vamos imaginar que neste vídeo aqui, essa pessoa, que no caso sou eu, né? Não quero que apareça a cara dela ou a marca da roupa. Não importa, onde tiver um ponto que eu quero pixelar vai ser. Como exemplo, pessoal, eu vou estar diminuindo o meu vídeo que é de 25 segundos para 10. Mas no caso de vocês, vocês escolhem, aí fica a seu critério. Eu vou colocar em 10 só para exemplo, vou dar um continue. O aplicativo vai cortar o vídeo e vai ficar somente a parte que eu quero. Aqui, pessoal, na linha, na timeline do aplicativo aqui, vocês estão vendo aqui, ó, que ele tem, ó. Repare que abaixo do play tá mostrando quantos segundos são, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pronto. O meu vídeo tem 10 segundos, que é o que eu acabei de mostrar. Pronto. O que é que eu vou fazer, pessoal? Temos três opções aqui, ó. Detect Faces, que ele vai detectar qualquer face, rosto, no caso, faces é rosto. E ele vai detectar automaticamente e vai pixelar. Porém, pode ter bugs. Temos aqui a parte Keyframe, que você vai estar colocando essa pixelação frame a frame. Mas neste vídeo aqui, eu vou mostrar a parte recorde. Por que, DPC? É uma parte mais simples, pessoal. Muito fácil de fazer, dependendo se você tiver um pouco de habilidade. Pronto. Clicou em recorde, pessoal, o que é que vai acontecer? Tá vendo essa parte rosa aqui, onde tá start em 0 e finish 165? Se essa pessoa aparecer para vocês somente a partir daqui, ó, daqui pro fim ou daqui até aqui, então é aqui que você vai estar fazendo. No meu caso, eu vou estar mostrando do início não. Eu vou mostrar vocês assim, ó. Vou mostrar daqui, ó, até o fim, para deixar um exemplo melhor. E o que é que eu faço agora? Selecionei, pessoal, na timeline aqui de onde eu quero tampar o rosto. Pronto. Agora eu vou clicar em adicionar filter. Quando eu clicar em adicionar filter, e eu vou botar esse quadrado, pessoal, no rosto do indivíduo, que seria eu. Só que ajuste o tamanho já, porque não vai ter como você ajustar no final do vídeo, entendeu? Entre no meio pro final. Eu ajusto aqui, coloco em cima do rosto do indivíduo. E quando eu clicar em record, pessoal, eu vou ter que ter uma agilidade de ficar seguindo o meu rosto com o dedo aqui, ó. Aonde o rosto for, eu vou arrastar, valeu? Fica olhando aí como é que vai ser feito. Dou um clicar no record aqui embaixo, vai contar 3, 2, 1. E valeu. DPC. Tô dando a pescada, meu pivete. Mudando a City. Pronto, vocês percebem que do início do vídeo mesmo, até aqui assim mais ou menos, ó, na parte rosa, eu não fiz essa pixelagem para aqui, para mostrar a vocês como é que vai ficar o exemplo. Colocando aqui agora, pessoal, olha, vamos em Edit. Se você quiser mudar, você coloca em Edit, clica aqui no quadradinho e nós temos três opções aqui em Color, aqui embaixo, ó. Clicou em Color, nós temos Handle Color, que é vários pixels coloridos, Black White, que são os pixels preto e branco, e Average Color, que é é o tom de pele mais pixelado. Ao lado de Color, pessoal, temos Pixel Rate, que é o tamanho. Você pode estar mudando a configuração desses quadrinhos. Esses quadrinhos são os pixels que vão estar alterados. Se você botar menor ou maior, vai mudar a pixelagem do seu rosto, no caso. Eu não vou mudar isso aqui não, porque tá padrão, fica filé, valeu? Deixa aqui mesmo. E nós vamos clicar agora em Exportar, ao lado de Edit. Clicando em Exportar, pessoal, vamos ter opções aqui embaixo. Ó, na parte inferior direita tem um nome escrito Quality, que são duas ondinhas. Nessa parte de Quality, como nós não pagamos nada, vamos arrastar de médio para High, que é boa. Temos a HD, mas não tem precisão. Ao lado de Quality, pessoal, temos aqui para você renomear. Você vai botar aqui o nome do seu vídeo, DPC Teste. Pronto, clique em DPC Teste. Agora vamos clicar aqui em Exportar, pessoal. Clicou em Exportar, vamos aguardar ele salvar o vídeo aqui.
Pronto, salvou, dá um ok e vamos assistir o vídeo como ficou. Lembrando, pessoal, que do início até uma certa parte, eu não coloquei o pixel no meu rosto para demonstração. Olha lá, meu parceiro, Fábio René DPC. Tô dando a pescada, meu pivete, Suburbana City. Tá vendo aí, galera? Beleza? Agora vamos pegar o vídeo aqui em compartilhar o WhatsApp e vou mandar para qualquer pessoa aqui para a gente ver como ficou. Apaga essa parte que está escrita aqui que não tem nada a ver e vamos dar um ok. Pronto, a pessoa recebeu, clicou em assistir e vamos ver como vai ficar. Ah, meu parceiro, Fábio René DPC. Tô dando a pescada, meu pivete, Suburbana City. Valeu, galera. Se curtiu o vídeo, se inscreve no canal, comenta, deixa aquele like pra fortalecer o canal DPC Tutoriais, pai. Tamo junto.